Bom, galera, estamos aqui com o Regis Lima, faixa preta. E aí, Regis, qual a expectativa para o primeiro Open Car São Grace, irmão? Rapaz, a expectativa é boa, né? Faz tempo que a gente está esperando um evento de jiu-jitsu com essa grandiosidade, né? E o mestre Ari chegou aí para somar, e esse evento acho que ele só tem a, assim, crescer o jiu-jitsu, né? E é isso, a expectativa está muito boa, a equipe está aí, só esperar a hora. A equipe vai entrar em peso mesmo na competição? Vamos entrar em peso, né? Eu não vou lutar porque eu tenho um compromisso dia 7, mas a equipe toda vai, os faixa preta, roxa, azul, branca, os caras estão aí treinando em peso e o foco é essa competição aí, o Open Car São Grace. O que um evento como esse representa para o jiu-jitsu cearense? Cara, representa muito, né? Principalmente o Open Car São Grace, né? O nome. Acho que fazia tempo, né, que a gente tinha que ter um evento desse, né, com essa homenagem ao mestre Carson. E você não tem nem palavras para falar sobre esse grande evento, né? O que eu tenho a dizer é que vai ser de grande importância tanto para o jiu-jitsu cearense, né, como o jiu-jitsu do norte e nordeste, e daqui a um tempo aí invadir em geral aí. O espaço é seu, meu irmão, agradece quem você quiser. Eu quero agradecer primeiramente a Deus, né, agradecer a todos os meus companheiros de treino, minha esposa, meus alunos, a vocês do Meia Guarda, né, ao mestre Ari aí da federação, e é isso. Dizer que vamos lá, galera, vamos cair pra dentro aí do primeiro Open Car São Grace.